clientes e amigos da Sigma. Vamos falar um pouquinho do HyperDeck Shuttle, tá? Essa solução aqui para você gravar em SSD e com inputs HDMI ou SDI, tá? Ele vem com o detalhe é que é um mini SDI e você precisa de um cabinho que nós vendemos junto para passar de mini SDI para SDI. Agora, nós fizemos esse vídeo particularmente para falar de um segredo, acreditem, um segredo só agora revelado sobre esse produto. É uma função a mais que só a Blackmagic sabia, tá? E agora você vai saber. Além de você gravar, você pode usar esse produto em câmera, você pode usar esse produto no seu Atem, você pode usar esse produto como um gravador SDI ou HDMI. Quando você não está gravando, quando você está sem o SSD, ele serve como um conversor. Isso mesmo. Então você, com o preço de um gravadorzinho, você também tem um conversor. Ele converte HDMI para SDI, SDI para HDMI. Eventualmente, desde que não esteja gravando. Então, pelo preço de um gravador, um conversor HDMI para SDI ou SDI para HDMI. Vamos dar uma olhadinha nele de perto. Olha só. Cartão SSD, tá? Comandos aqui de play e pause, tá? Comandos de VT aqui para assistir o material. Desse lado aqui nós temos a interface, ó, a entrada HDMI, saída HDMI, entrada SDI, saída SDI. Lembrando que essas entradas precisam de um conversorzinho, né? Um cabinho para transformar desse formato para o SDI convencional. Então nós vendemos esse produto já com o cabinho, com os cabinhos específicos, tá? Lembra quando fizer a sua cotação aí no site da Sigma, você será lembrado de comprar com os cabinhos, que é muito importante. Então, a solução dessa aqui, quando não está gravando, ó, você pode converter de SDI para HDMI e de HDMI para SDI. Então, é um produto 2 em 1, tá? Esse é o grande segredo aí, revelado agora para vocês, tá? Mais uma interface USB aqui que serve para atualizações de firmware, tá? E é óbvio que ele vai gravar até 1080, até Full HD, ok? E há algumas, ele vai gravar desde SD, formatos SSD, de SD até HD. Você vai conseguir aí gravar em 422, em 10 bits, tá? Então, no manual a gente fala com maior precisão aí até quantos megabits aí que você consegue aí, até 270 megabits por segundo, tá? Então, esse aqui é o produto que a gente está oferecendo para vocês. Um super 2 em 1 HyperDeck Shuttle. Então, lembre de no site da Sigma pedir aí a sua cotação desse super útil produto aí para sua produção, ok?